Vamos estudar hoje conjuntos. Conjuntos. Aí temos os conjuntos dados. Conjunto U, formado pelos elementos 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Conjunto A, 1, 2, 3, 4. Conjunto B, 2, 4, 6 e 8. Conjunto C, 1, 3, 5, 7. Conjunto D, 3, 6 e 9. Conjunto E, 4 e 8. Determine. Esse símbolo aqui é união. A unida a B, aqui é A interseção B. União são só é juntar os dois conjuntos. Eu escrevo conjunto A, 1, 2, 3 e 4, e acrescento o conjunto B, sem repetir. Não precisa repetir 2 e 4, já tem, eu boto só 6 e 8. Interseção. A interseção é o que tem igual. O que é que tem no A e no B? O 2 e o 4. Então a interseção é 2 e 4. A unida C, eu escrevo conjunto A, 1, 2, 3 e 4. E acrescento C. Quem é o C? 1, 3, já tem 5 e 7. A interseção com C é o que tem no A e tem no C. No A e no C tem o 1 e tem o 3. Então é 1 e 3. Então, união é juntar os dois conjuntos, interseção é o que tem igual. Só aqui, ó. A interseção com C no é 1 e 3. Agora, quando tem parênteses, eu resolvo parênteses. Vamos lá. B, interseção com C. O que é que tem no B e no C? Igual. No B e no C, 2, 4, 6 e 8, 1, 3, 5, 7. Não tem nada. Então é vazio. Vazio eu posso representar assim ou posso representar assim. Unido. D, interseção com E. O que é que tem no D e no E? 3, 6, 9, 4, 8. Nada também. Então a união de vazio com vazio dá um conjunto vazio. Né? Então vamos lá. Determine o complemento. Complemento de conjunto, ó, é representado por o A, pelo complemento de A, em relação sempre ao conjunto grandão, ao universo. Então, com tracinho em cima. Pode ser, nos livros mais antigos, tem assim, complemento de A em relação a U. É a mesma coisa. É só eu fazer U menos A. É o que tem no U e não tem no A. Eu tiro o A do U, que é 1, 2, 3, 4, né? Tirei do A, fica 0, 5, 0, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. A mesma coisa com B. Tiro o B do U, elimino os elementos de B de 2, 4, 6 e 8. Então fica 0, 1, 2 não, porque 2 tem B, 3, 4 não, porque tem B, 5, 6 não, porque tem B, 7, 8 não, porque tem B, aí vai, 9 e 10. Complemento de C, agora eu olho para o C. Eu vou tirar do U o 1, 3, 5 e 7, então fica 0, 2, o 3 não, né? 4, o 5 não, 6, o 7 não, 8, 9 e 10. Agora com D, eu tiro do U o 3, 6 e 9, então fica 0, 1, 2, o 3 não, vai ficar 4 e 5, o 6 não, aí fica 7, 8, o 9 não, aí o 10. Letra E, eu tiro o 4 e 8, complemento de E. Tirando o 4 e 8 fica 0, 1, 2, 3, o 4 não, 5, 6, 7, o 8 não, 9 e 10. Bom, complementado o conjunto. É o que falta no conjunto para ele ficar igual ao conjunto maior. Bom, aí quase que a mesma coisa, diferença de conjunto. Você pegar, ó, A menos B é o que tem no A e não tem no B. Aí eu faço, o que é que tem no A e não tem no B? O 1 e o 3, né? Tem no A
E não tem no B, o 1 e o 3. Tem no A e não tem no B. Quando você fizer B menos A, é ao contrário. Tem no B e não tem no A. O que é que tem no B que não tem no A? O 6 e o 8. O 6 e o 8. C menos A. Tem no C e não tem no A. O 1 tem lá, o 3 tem lá, o 5 e o 7. D menos E. Tem no D e não tem no E. Tem no D, o 3, o 6 e o 9. Não tem no E. O 3, o 6 e o 9. Lembre-se que se eu fizer E menos D, é o que tem no E e não tem no D. É o 4 e o 8. Bom, agora vamos fazer... Vamos representar isso em diagrama. Vamos lá. Represente em diagrama. Letra A. A inter B. B inter C, A inter B inter C, letra D, A inter B inter D. Se tiver, né? Letra E, A menos B, letra E, B menos A, letra C, C menos D, letra D, D menos C, letra E, B inter C, inter, B inter C, inter D, letra F, o complemento de A. Então vamos começar, senão não dá. Ó, a interseção de A com B, eu faço o conjunto A, ó, e faço o conjunto B. A interseção, quer dizer, a parte que tem nos dois conjuntos, é essa parte daqui, ó. Ó. Então olha, o que é que tem de interseção no A com B? No A com B, o que é que tem igual? O 2 e o 4. Então, aqui fica o 2 e o 4. Para completar o A, falta o 1 e o 3. Para completar o B, falta o 6 e o 8. Aqui eu tenho, olha, A inter B, 2 e 4. Aí por aqui eu vejo, A menos B, é o que é só de A, em português. B menos A, é o que é só de B, 6 e 8. E A unido a B, é só botar tudo. 2, 3, 4, 6 e 8. Tudo representado em diagrama, né? B inter C, só vai fazer dois conjuntos. Um representa B, outro representa C. Aqui eu boto que tem igual nos dois, B e C. O que é que tem igual nos dois? Nada. Nada, não tem nada, né? Então aqui o B vai ser 2, 4, 6 e 8. O C vai ser 1, 3, 5 e 7. Então isso na realidade é separado. Porque não tem nada aí, ó, junto. 2, 4, 6 e 8. 1, 3, 5 e 7. A interseção dos três, ó. Aí eu tenho três conjuntos. A, B e C. Essa parte daqui é dos três. O que é que tem nos três? A, B e C. Tem o 1? Não.
O 1 tem no A e no C, mas não tem no B. O 2 tem no A e no B, mas não tem no C. O 3 tem no A e no C. O 4, o 5, não, também não tem nada. A interseção dos três é vazia, né? Então, a interseção de A com B, daqui para aqui, é essa parte daqui, ó, é 2 e 4. Então, aqui, nessa parte aqui, fica 2 e 4. Ó, essa parte daqui. 2 e 4. A interseção de A com C é aqui. A e C é aqui, ó. De A com C é 1 e 3, né? 1 e 3. 1 e 3 está aqui, ó. 1 e 3. A interseção de B com C é aqui. B com C. O que é que tem B com C? Também não tem nada. Vazia. Aqui, ó. Não tem nada. Vazia. Aqui também não tem nada. É vazia. Né? Agora eu completo. Conjunto A. Tem 1 e 3. Falta 2 e 4. 2 e 4 já está ali, ó. Ó, 2 e 4 é aqui. 1 e 3 é aqui, né? Então o A já está tudo aí. Conjunto B. Tem 2 e 4 aqui, né? Ó, 2 e 4. Falta 6 e 8. 6 e 8. Conjunto C. Tem 1 e 3. 1 e 3. Falta 5 e 7. Aí eu analisando o gráfico, eu vejo que quem é só de A, só de A. A parte só de A é essa daqui, ó. Ó. Só essa. Não tem nada. Só de A. Vazio. Então aqui é vazio. Vou até botar, ó. Aqui é vazio. Só de A. Só A. Vazio. Só de B. Essa parte aqui, ó. 6 e 8. Então, só B. 6 e 8. Só C, 5 e 7. A em TC, 1 e 3. B em TC, vazio. Bom, tudo aí. Vamos ver agora o próximo. A inter B inter D. Vou botar aqui. A inter B inter D. Aí eu faço os três conjuntos. Na ordem que eu quiser. Aí eu vejo A, B e D. O que é que tem nos três? A, B e D. A, B e D. A e B tem 2 e 4. Não tem nada. D é 3, 6 e 9. Então, aqui a interseção dos três é aqui, ó. Ó, ó. É vazio. A interseção dos três. É um pedaço do desenho que é dos três. Ao mesmo tempo. Agora eu faço. A inter B. A inter B é 2 e 4. A parte que é de A e de B é essa daqui, ó. 2 e 4. Eu vou fazer agora. A inter C, D. É esse pedaço daqui. A interseção de A com D. Também não tem nada. Tem. Tem o 3. A inter D é 3, ó. É esse pedaço daqui. Agora eu tenho a interseção de B com D. É esse pedaço daqui. O que é que B e D tem? B e D. B e D. 2, 4, 6 e 8, 3, 6 e 9. 2, 4, só. Tem um 6. Agora eu completo. Completando o A. O A ali já tem 2, 3 e 4. 2, 3 e 4, falta 1. O B tem 2, 4, 6. 2, 4, falta 8. O D tem 3 e 6, o D, falta o 9. Então aí eu tenho, vou botar aqui em cima, depois eu faço o outro. Aqui, ó. Só de A é o 1. Só de B é o 8. Só de D é o 9. Se eu fizer agora, ó. A inter B é 2 e 4. É B inter D, B inter D é 6, e A inter D é 3. E a união é todo mundo. Vamos lá. A menos B, eu faço aqui, ó, A menos B
e o voto é interseção de A e B, que é 2 e 4. Completo A com 1 e 3. Completo B, falta 6 e 8. Pronto. A menos B é o mesmo que só de A. É 1 e 3. B menos A é o mesmo que só de B. Só de B, 6 e 8. Pronto. Eu vou fazer C menos D. C menos D aqui. C e aqui D. Faço a interseção de C e D, que é 3, né? Ó. Temos 2. Completo C, 1, 5 e 7. 1, 5 e 7. Completo D, 6 e 9. Então, C menos D só de C é 1, 5 e 7. D menos C só de D, 6 e 9. A interseção de B, B inter C inter D, aqui esses aqui. Vou botar aqui. B, C e D. A interseção dos três fica aqui. A interseção dos três. B, C e D, né? O que é que B, C e D tem? 3, 6, 9. Aqui é 3. 6. Não tem nada. Então é aqui, ó. A interseção dos três, essa parte, ó. Ó. É vazia. O complementar, aqui ó, o complementar de A, eu faço o conjunto U, ó, o conjunto U, dentro eu boto o conjunto A, né? Conjunto A. Conjunto A está dentro de U, ó. Tem um ali, tem dois ali, tem três ali, tem quatro ali. Eu sei que A está contido em U, ou U contém A. Então eu vou completar, eu boto A. 1, 2, 3 e 4 aqui, ó. 1, 2, 3 e 4. O que é que falta? Fora. 0, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Esse aqui é o complemento. Então, o complemento de A é o que está fora. 0, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Aí é feito na forma de diagrama. Então, fizemos união, interseção, diferença, complemento. Vamos ver se só pertence, não pertence. É rápido. Vamos lá. Use, pertence ou não pertence. Letra A, 2 e o conjunto A. Letra B, 3 e o conjunto B. Letra C, 5 e o conjunto D. Letra D, 6 e o conjunto E. Letra F, 4 e o conjunto A. Letra G, 8 e o conjunto B. Então, pertence ou não pertence, eu vou dizer, se o elemento tem um conjunto, ele pertence. Se não tem um conjunto, ele não pertence. Tem dois em A? Tem. Aí eu uso o símbolo de pertence. Aqui escreve pertence. E aqui é a negação. E qualquer símbolo de matemática, curto ou nega? Não pertence. Então vamos lá. Tem 3 no conjunto B? Não. Então não pertence. Tem 5 no conjunto D? Não. Não pertence. Tem 6 no conjunto E? Não. Não pertence. Tem 4 no conjunto A? Tem. Então é pertence. Tem 8 no conjunto B? Tem. Então é pertence. Esses símbolos eu uso para relacionar um elemento com um conjunto. Lembrando que o conjunto eu represento por letra maiúscula e o elemento por letra minúscula.
Agora eu tenho uma relação de inclusão, que é conjunto com conjunto. Relação de inclusão. Relação de inclusão. Aqui eu tenho esse. É. Está contido, não está contido. Ó. Contém, não contém. Vamos lá. Aqui, ó. Está contido. Não está contido. Contém. Não contém. Basta a gente lembrar, ó. O piloto está contido em minha mão. Minha mão contém o piloto. Quer dizer, o menor está contido no maior. Ou o maior contém o menor. Então, use vamos lá. Aí a relação entre dois conjuntos. Lembrando que pertence e não pertence é a relação de elemento com conjunto. Aqui, relação de inclusão, contido e não contido, é conjunto com conjunto. Então eu boto o conjunto A e o conjunto B. Letra B. O conjunto 1 e o A, ele está C. O B e o U, letra D. O C e o E. Letra E, o E e o U. Letra F, o U e o E. Bom, para o elemento estar contido no conjunto, tem que todos os elementos desse conjunto estar no outro. Então, para A estar contido em B, todos os elementos de A tem que estar em B. Então, todos os elementos de A estão em B? Não. Então, não está contido. Ok, A não está contido em B, ou B não contém A. O U é maior, então não é contido, eu uso contém. Porque o conjunto maior contém ou não contém o menor, né? Então, todos os elementos de A tá no conjunto U? Tá. Então, U contém o conjunto A. O conjunto B é menor do que U. Então, B, se todos os elementos de B estiverem em 1, B está contido em 1. Todos os elementos de B estão em 1, 2, 4, 6 e 8, 2, 4, 6 e 8 está. Então B está contido em 1. C e E são dois conjuntos pequenos. Significa que eu posso usar qualquer símbolo. Lembrando que se C estiver contido em E, todos os elementos de C estão em E. Todos os elementos de C estão em E? Não. Todos os elementos de E estão em C? Não. Então, se eu posso responder que não está contido, ou posso responder que não contém. Né? Relação de dois conjuntos. Posso fazer as duas coisas. E e U. E é o elemento pequeno, U é o elemento grandão. Então, se isso for verdade, todos os elementos de E estão em U. Todos os elementos de E, 4 e 8, está em U. Então, E está contido. Aqui, ó. Aqui é o conjunto maior, aqui é o conjunto menor. Então, E contém. Todos os elementos de E têm U. Então, U contém E. Então, vamos ficando por aqui. Até a próxima videoaula.